Com a luz do dia as imagens ficaram mais nítidas. O amontoado de lama, pedra e tijolo é reflexo das fortes chuvas desta madrugada. Na Ilha de Santa Maria, em Vitória, uma casa abandonada foi para o chão em poucos minutos. A força da água foi tão grande que a casa desabou e esta geladeira que estava na residência veio parar aqui embaixo, ó. E agora está sendo sustentada aqui pelas antenas de TV. Por muito pouco ela não chega até o telhado. Desta casa e ali embaixo tem uma cozinha. A casa que desabou ficava no quintal do Renato. Ele conta que no terreno passam galerias pluvial e de esgoto e que isso teria provocado os transtornos. E não é de hoje. Toda vez que chove forte, as manilhas rompem e joga água toda nessa parte baixa que entra nas casas, prejudica os moradores, a gente perde tudo quase toda vez que chove. E essas casas aqui já mandaram o morador se retirar. É, minha irmã já tá morando de favor. A prefeitura alega que não tem dinheiro para aluguel social. A geladeira quase caiu na casa da Rita. Além disso. A água e a lama invadiram a sala, a cozinha, o banheiro. Ela precisou subir todas as coisas. A prefeitura que não resolve o problema aí sim, que a gente vem pedindo há muito tempo. Meu irmão está correndo atrás disso há muito tempo. A líder comunitária também, que é muito ativa, entendeu? Ela sempre buscou resolver os problemas e não está sendo resolvido. Para onde se olha, é vassoura, rodo, mangueira, limpeza, prejuízo e revolta foram as palavras que tentavam prevalecer em meio ao lamaçal. Oficina mecânica, fábrica de pães, distribuidora de água, bicicletaria e confecção de roupas. O comércio também sofreu. O sentimento é de tristeza, né, por ver o trabalho das pessoas, as meninas que estão ali trabalhando. Elas vêem o material que elas produziam, todo o trabalho inteiro indo para o lixo, praticamente. E essa sensação que a gente tem todo toda a vida, todo ano e nunca vai mudar, cara. Isso aqui, infelizmente, vai ficar assim, vai passar o tempo, esse que ano passado aconteceu, a mesma coisa, nada mudou, a prefeitura não fez nada. Esse ano novamente acontece, novamente não vai ser feito nada. Vão vir aqui, vão limpar a rua e para isso é tudo certo.